Eu tenho presente para você. Muito legal. Vai pegá-lo, Lucy. Você pode vir comigo? Está meio escuro lá dentro? Não, você é mais corajosa do que eu. Vai em frente, está bem ali. Por favor, Dog Day. Oh, meu cachorro! Isso é tudo culpa sua! Irmã Dog Day. Me desculpa. Isso é ruim. Nós vamos morrer. Não vamos. Não se preocupe. O irmão está aqui. Nós vamos ficar bem. Eu prometo. Vou encontrar uma maneira de sair daqui. Vamos lá. Vamos lá. Irmã Dog Day, estou com medo. Eu sei, Luz. Eu sei. Sinto muito por ter arrastado você para isso. Eu estava apenas... Se mamãe me amasse um pouco como você, isso não estaria acontecendo. Oh, Deus, é meu aniversário! Feliz aniversário para mim! E para Lucy, é claro! Uau, uau, uau! Mamãe deve estar preparando uma festa de aniversário para nós dois. Vamos dar uma olhada! Bom aniversário de esta aqui! Espere, ok? Coria! Oh, você está adorável! Minha dote garotinha! Ei, meu aniversário também. Onde está meu nome neste bolo, hein? Aqui, aqui. Huh? Bolo de aniversário, sem mais perguntas. Isso é super minúsculo. Feliz aniversário, Dog Day! O que há de errado? Por que esta começa, cara? Deve ser meu doggy de novo. Meu, é o aniversário de Dog Day. Ela só pensa na sua pequena princesa Lucy. Que quero? Nós temos isso para você, aniversariante. Não fique triste. Sim, que sou erguido. Você tem que estar animado para a competição de Amanha. Gane isso e talvez sua mãe finalmente o veja como o cara incrível que você é. Você acha? Sim, toda mãe ama seu filho, no fundo. Mas você tem que mostrar a ela que você merece. Tudo bem. Me dá um pouco de combustível para Vitória, campeão. Ok, você quer dizer? Ah, isso está ficando real. Kikin, estou indo. One, two, three, four, five. E Dog Day, gan ho! Cool. You gan hai. Obrigado, Kikin. Tranquilo, cara. Herói tem que pensar no quadro, garal. Agora vai se exibir para sua mãe. May... Olá, Yugan Hai O. Minha Lucy é incrível. Outra medalha de ouro. Woohoo! Você pode tirar uma foto da minha filha campeã? Certo. Grande sorriso. Aí está. Obrigada. Agora vamos lá, querida. Vamos para casa. Mamãe tem prêmio especial para a vencedora hoje. Ei, anime-se! Hora da foto em grupo! Está ficando tarde e mamãe ainda não está aqui. Será que ela foi para casa mais cedo para preparar o jantar para mim? Ei! Olá, o que eu ganhei? Porque você está tão atrasado? Brincando de novo? Entre aqui e coma já! Claro, May! Diga! Como é essa delícia, querida? May! Ganhei o torneio de luta livre hoje. Sim, nenhuma surpresa aí. Você teve sorte. A Lucy Quem tem o verdadeiro talento. Ah! Ok, você fez, May. Foi um acidente. Como você pode fazer isso comigo? May, você fez Dog Day Cora. Ei, não, Chur. Mamãe fez um quitter, você sabe. Now a defender? Não estou. Estou super orgulhosa do meu irmão mais velho. Também está pronto para alguns abracos? Ei, você está bem? Ugh! Acabei de me lembrar. Eu não te dei presente de aniversário. Vamos, eu vou te mostrar.
Olá, olá, olá. Mas olá, ok? O teleférico, o presente está escondido dentro. Suba e pegue. Irmão, eu não quero mais um presente. Hoje tem que aceitar. Mas eu só quero ir para casa. Não se preocupe, irmão mais velho. Eu entendo totalmente. Próxima vida, continua sendo sua irmãzinha, ok? Melhores irmãos para sempre. Hera! Dog D e Lucy estão presos! Oh, cara! Isso é perigoso! Vá chamar a mãe deles! Eu vou segurar essa coisa! Movam-se! Criancas, mexam-se! Oh, estou aqui, bebês! Está tudo bem! Todo mundo bem? Estamos bem. Obrigado pelo salvamento, pessoal. Você está bem, Lucy? Estamos bem. Me. Dog D também está com medo. Você pode abracá-lo, por favor? Venha aqui, seu grande. Sinto muito por ter estragado tudo. Eu sou a pior mãe de todas. Não se preocupe. Me. Sou de ver você bem me deixa feliz. Chega de ficar de fora? A partir de agora? Abracos todos os dias, combinado? Combinado! E eu tenho um presente para você. Oh, você imprimiu uma foto minha? Obrigado, May. Love you both tons. Ei, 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 relaxa, cara. Isso não é legal. Por que você continua me perseguindo? Não, é sério, Catnap, sai daqui. O que eu tenho que fazer para você parar de me assustar assim? Mas o quê? Onde é que eu tô? Por que eu tô preso aqui? Eu tô bem assustado. Ai, meu Deus! Boba Fett, Chicken, Hopscotch, vocês também estão presos! Ei, Catnap, por que você pegou esses caras? O que a gente fez pra você? Não se faça de inocente. Você vai mesmo me perguntar isso? É tudo por sua causa. Você não se lembra do que aconteceu? Vamos voltar para aquele dia, quando vocês estavam se divertindo, aproveitando e jogando bola. Aí eu apareci. Ei, posso me juntar a vocês, pessoal? Ah, peraí. Eu só quero brincar. Vocês não têm que ficar assustados e tudo mais. Esse gato roxo é bem feio, né? A gente tem que descobrir como expulsar ele. Ou a gente podia deixar ele jogar e acabar com ele. É uma boa ideia. Ô, amigão, você quer jogar uma bola com a gente? A gente tá reservando o último lugar pra você, viu? Ah, é sério mesmo, pessoal? Uau, isso é incrível. Toma essa, gato feioso. Que isso, mostrengo? Ah, boa, mano. Tenho que admitir, mano, seus arremessos são incríveis. Pessoal, por que estão me tratando assim? Vão se arrepender. Eu não acho que você é assim, Catnap. Você não machucaria ninguém, né? Eles ainda não viram seu lado especial. Vamos ser amigos. Ah, sério? Nunca tive amigo antes. Seremos melhores amigos pra sempre. De agora em diante, o Catnap é meu melhor amigo. E qualquer um que desrespeitá-lo estará me desrespeitando. Ah, tá maluco? Por que que a gente seria amigo com um cara tão feioso como ele? Exatamente! É tão injusto! Tá bom, tudo bem. Só dessa vez. Tô nem aí, eu vou é cair fora. Pra celebrar nossa amizade recém-descoberta, vamos jogar um jogo. Eu prometo que esse jogo vai ser um estouro e vai aproximar todos nós. Ok, então vocês se escondem bem, eu vou procurar vocês em breve. Que comece a contagem, hein? Poderíamos nos unir contra ele. Não vamos deixar que ele ganhe. Sim, ótima ideia. Vamos ensinar uma lição a ele. Vamos ver se ele consegue nos encontrar aqui. Esse esconderijo é incrível. Me esconder nesse quarto. Ah! Deve estar longe o bastante, né? Ninguém vai nos encontrar aqui.
Chicky! Onde é que vocês estão? Já se passaram horas, ainda não há sinal deles! O Catnap é o cérebro por trás do sequestro de todos! Executou essa artimanha! Eu sabia que assim que se envolvesse com ele, as coisas iam ficar ruins! Eu não fiz nada! Vamos nos separar e procurar de novo! Devem estar por aqui em algum lugar! O Doc Day continua defendendo ele! Eita aí! Hein? Um beco sem saída? Pra onde é que esse negócio foi? Tenta aí! O que que tá acontecendo com você? Não! Naquele momento, senti que algo estava errado. Então segui você, Dog Day. Mal sabia eu que você estava tramando algo com sua equipe. Que cheiro incrível! Tô quase completando a coleção inteira de fragrâncias! Com esses aromas, ninguém pode resistir a meu charme! Dog Day, espero que veja. É hora de encarar os fatos e resolver tudo pra salvar sua própria pele. Eu não fiz nada de errado. Quando você estava sozinho, eu te protegi. Tá me culpando por quê, cara? Olha o que você fez, cara! Seus amigos estão em apuros por sua causa. Foram colocados naqueles aquários ali. Eu realmente fiz isso? Não pode ser. Não, eu não me lembro de nada. Eu sou inocente, é sério, eu sou inocente. Dog Day, você tá bem? Dog Day, o que tá acontecendo com você? Acha que entendeu o que está acontecendo? Tem ideia de como foi difícil executar esse plano? Não pode estragar o meu plano! Sai de cima de mim! Vai pro inferno! Toma essa! Vai sonhando! Fala isso! Não tão rápido! Ok, se você não está se sentindo bem, posso te ajudar. Eu encontro uma forma de salvar a todos, mas agora tem que dormir. Cara, espera! Ok, cara, onde é que você tá? Você não pode escapar de mim! Onde é que ele se escondeu? Tô bem aqui! Vem da linha, meu chapa! Não! Amigo, sai dessa! Não enlouquece! Ah, sério? Eu meio que gosto de ser um pouco selvagem. Vai fazer o que a respeito? Ok. Adeus. Catnap, espere só. Eu vou me vingar. O que tá acontecendo aqui? Opa! Essa eu sei! Corpo todo preto, marcas de falhas perigosas, são sintomas clássicos de uma doença específica. Ah, cara... Não me diga... Pois é, ele tá corrompido. Deixa eu sair! Pois é, ele tá corrompido. Corre! Peraí, por que eu não consigo abrir? Ah, é que eu não tenho nenhuma mão! Ufa! Todo dia é um dia de cão! Você acha que é mais fácil ser frango, é? Por que de repente tá acontecendo esses eventos corrompidos aqui em Pop Playtime? Isso é meio assustador! Pra ser sincero, a gente não tem certeza. Bom, vamos contar pro Crafty Corn. Vai que juntos a gente consegue resolver isso aí. Bom, tudo começou no dia que a gente queria fazer uma festa surpresa de aniversário pra você e pro Catnap. Oh, tá tudo certo! Quer
Neto e até o Crafty Corn ficaram felizes com esses bolos e presente. Pera aí, por que você tá preparando presente pro Crafty Corn? Vocês sempre esquecem, é o aniversário do Crafty Corn também. Peraí, corram, eles estão aqui. Surpresa! Essa é a história! Eu não acredito que vocês esqueceram meu aniversário! Ei, vamos nos concentrar na questão principal aqui! Ai! Por que você tá fazendo isso comigo? Kitchen! Quer dizer, chicken! Não! Ai, cara! Meu franguinho querido! Não fica triste! Ele fez isso por uma causa maior! Já chega! Você que empurrou ele! Eu pensei que fosse um bom amigo, mas acontece que você é apenas um babaca! Hein? Que desenho é esse que você tá fazendo? Por que tá desenhando o Catnap tão estranho assim? Tá tentando amaldiçoar ele ou algo do tipo? Na verdade, eu não queria que ficasse assim! Deixa eu te contar a história toda. Caramba, esse cheiro é muito bom. De onde vem esse cheiro delicioso? Pronto! Uau! Você fez um bolo enorme pra Crafty Corn? Não, esse bolo grande é pro Catnap. E o bolo da Crafty Corn tá ali. Nossa, mas por que o bolinho tão pequeno? Porque a Crafty Corn é menor, então eu fiz um bolo pequeno. Além disso, o Catnap é o principal, então... Achei justo! Catnap, seu gato sem vergonha! Como você se atreve a roubar os holofotes? Pia, guarda! Ei, Catnap, seu aniversário é amanhã, mas eu tenho um presente pra você agora! Uau! Isso é tão gentil da sua parte! Mas por que me desenhou tão esquisito assim, hein? Eu tô só sendo fiel, cara! Você não sabe que é exatamente assim que você se parece? Você sabe, todo magro, com aqueles dentes afiados, com pelo verde desbotado... Se não fosse por mim, você não teria nenhuma festa de aniversário! Ah, valeu! Depois a gente se fala, eu tenho uma crise de autoestima pra cuidar agora! Sim, vai dar uma arrumadinha no rosto e sai daqui! Catnap, se você ainda estiver aqui, apenas desapareça! Espera, essa é a pintura que eu fiz pro Catnap? Mas onde ele tá? E foi aí que eu vi o Catnap injetando algo, corrompendo tudo no laboratório! Então eu fiz a única coisa que eu podia fazer! Eu fugi! Se você diz isso, deve haver um cara misterioso naquele laboratório que fez isso com o Catnap! Temos que voltar lá e descobrir! Ai não, eles estão aqui! Me ajuda! Ah! Alô? Alguém aqui? Tô entrando, hein? Olha só! Alguns arquivos de pesquisa sobre coisas corrompidas. O antídoto deve estar em algum lugar nessa bagunça. Ah, vamos lá, seu computador idiota! Calma, Doc Day. É isso que está procurando? Protótipo! Como sabia que eu estava atrás de um antídoto, seu malandro? É tudo parte do meu grande plano. Tenho observado vocês há um tempo e descobri sobre o drama de Catnap e Crafty Corn. Então achei que essa era a minha chance de brilhar. Consegui fazer Catnap me acompanhar. Eu só queria parecer fofinho como era no passado. O que eu faço agora? Não se preocupe, Catnap. Tem um truque na manga. Sério? É. Ah, alguma vez eu já menti pra você? Tenha ele uma boa dose de poção corrompida. Algo que trabalhei incansavelmente para criar. Protótipo? Por quê? A partir de então, Catnap se tornou meu custo. E ele vai reunir todos vocês, transformando-os em meus escravos. Seu idiota conspirador, não vai se safar dessa! Que barulho é esse?
Meus bichinhos de estimação favoritos estão aqui. Peguem o Doctor para mim. Ai não, o que eu faço agora? Ahá, já sei. Peguei. Foi mal, Catnap, mas você tem que sair agora. Droga, por que vocês são tão burros? 4-1 e vocês ainda perdem. Tentando correr, hein? Vai sonhando. Droga, galera corrompida, venham me ajudar. Para de falar besteira. Dog Day! Espere, irá! Vou fazê-lo pagar por isso! Gente, por que as coisas tiveram que dar tão errado? A gente tava feliz ontem e agora... Foi tudo por minha causa. Se eu tivesse cuidado melhor de todos vocês, as coisas seriam diferentes. Olha só, Catnap. Não se culpa demais, cara. A vida é imprevisível. Se não fosse hoje, podia ser amanhã, cara. Hã? Para de dizer isso, galinha sem coração! É sério? Eu não fiz nada de errado. Eles fizeram suas próprias escolhas. O que tá acontecendo aqui? É sua culpa, cara. Estamos aqui por sua causa. Nos deve uma vida. Eu tô dizendo, não sou eu. Dog Day entrava por trás de tudo. Procure ele pra se vingar. Me dê sua vida. Oh, meu Deus. Eu não fiz nada com você. Quanto a mim, Kiki, você é o culpado do meu acidente. Ou diria incidente, assassino de cães. Você é o demônio, não nós. Você merece ser enterrado! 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 Ei, Dog Day! Olha só! Ei, Kiki! Seja mais gentil, cara! Você tá jogando com força! Eu quase caí do penhasco! Tá com medinho de perder pra mim? Vamos lá! Agora é com tudo! Cara, relaxa! Ufa! Hã? Oh, meu Deus! Ele desapareceu! E agora, o que é que eu faço? Se todo mundo descobrir que ele morreu por causa de mim, eu tô perdido! Pensa! Ahá! Eu tenho uma ideia! Ei, pessoal! Quando eu ouvi o Dog Day gritar, eu corri. Eu encontrei ele preso debaixo da porta quebrada e... Ele tava assim. Se eu tivesse sido mais rápido, poderia ter sido diferente. Eu não sinto. Sentiremos muito sua falta. Descanse em paz, amigo. Irei te ver. Dog Day! Foi mal, cara. Mas você só tá nessa porque você é competitivo. Devolva a minha vida! Ah, foi só um sonho. Só um sonho ruim. Enterrar um cachorro de pelúcia arriscado. Será que alguém já descobriu? Eu vou chegar. Ok, o túmulo tá intacto. Então tá de boa. Quê? Dog Day adorava tomar sal. Vou derrubar esta árvore para que os raios o atinjam. Craftcorn, que coisa doida que você tá falando! Ai! Não! Craftcorn, como você acabou assim? Não, eu juro, eu não fiz nada! Oh,
isso? Não, não, eu não fiz! Não, eu juro que eu não fiz nada! Não, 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 pra trás! Foi você, cara! Foi culpa sua! Você jogou a bola com força do penhasco de propósito! Não, eu não fiz isso! Não é culpa minha! O Tom D me fez fazer isso! Onde é? Onde é que tá? Ele tem que estar aqui! Kiki, o que tá procurando? Relaxa, amigo! Kiki, agora você é um serial killer e causou todas essas mortes! Fica longe de mim, demônio! É culpa sua! Você acha que isso mexe comigo, bofinho? Não, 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 não! Sai daqui! Kiki, o que que foi? Kikin, ninguém mais vai assumir a responsabilidade por você agora! Confessa! Kikin, você tá por aí? Algo horrível aconteceu com os Smiling Critters! Todos morreram de repente! Cadê a minha ajuda? O que aconteceu? Cadê a Pig? A Pig virou churrasquinho! O quê? Isso não pode estar acontecendo! Por que as coisas ficaram horríveis assim? Dog Day, eu errei muito, cara! É culpa minha! Eu fiquei competitivo e joguei a bola forte demais! Hã? O que é que tá acontecendo? Vocês não já morreram? Você quase me matou, cara! E os outros só tiveram sorte! Depois que eu caí daquele penhasco, você nem tentou me salvar! Você só fugiu! Felizmente, eu peguei uma corda e me segurei, mas eu jurei que eu me vingaria! Hã? Ladrão! Me larga, Gatap! Fantasma! Ei, eu ainda tô vivo, cara! Mas o quê? Como isso é possível? Então, quem é que tá enterrado na cova? Ah, só um brinquedo de pelúcia normal. Kikin botou a culpa em mim. Quero vingança. Vingança não é o certo a se fazer, cara. Eu tenho uma ideia mais interessante. Pessoal, vai ser assim. O fantasma do Dog Day quer vingar sua morte injusta, derrubando todos e fazendo geral se fingir de morto. Virando fantasmas assustadores até fazer o Kikin confessar. Vamos nessa! Oh, eu entendo. Desculpa, gente. Eu fui terrível e egoísta. De agora em diante, diminua seu ego, ok? Eu entendo. Desculpa, Dog Day. De boa, Kikin. Pock, pock, boom! Ah, vamos lá! 8 derrotas seguidas? Talvez eu devesse usar minha cueca da sorte da próxima vez! Sua vez, Dog Day! Escolha uma carta! Tudo bem, mas eu com certeza vou ganhar dessa vez! Para mim já deu! Kitten explodindo! Hahaha, desculpa, mas ganhei de novo! Quero revanche! Como você pode competir com um campeão como eu? Eu sou um amuleto da sorte! Ops! Kikin! Por que essas cartas estão aqui? Como você ousa trapacear assim? Eu vou te matar! Ai! Ei, pessoal, é meia-noite! Querem fazer algo assustador com uma lenda urbana assustadora? E não? Sim! Aham! Hoje estamos mergulhando em um dos rituais antigos. O reflexo sombrio. Primeiro pegue o espelho e deixe com seu reflexo por alguns segundos. Em seguida, respire no espelho para deixá-lo embaçado. Agora acenda uma vela e coloque ela em cima do espelho.
e apague a vela. Então, quebrarei o espelho e todos os eventos assustadores começarão. Vamos ter que correr. Lembrem-se, durante a corrida, vocês não devem alterar a posição das peças de espelho quebradas. Corre! Buba, para onde foram os eventos assustadores que você mencionou? Sim, você está mentindo pra nós, certo? Fiquem longe, seus morcegos assustadores! Porque eles estão nos atacando. O ritual já deu efeito? Talvez. Gente, estou com frio. Podemos entrar? Tudo bem. Bem, isso foi um desperdício de um espelho. Tudo bem, então. Vamos tentar um jogo diferente. Eu tenho este livro de... Esqueça seus livros, Buba! Eles estão sempre cheios de coisas estúpidas! Que tal verdade ou consequência? Sim! Você conhece a regra! Vamos girar a garrafa e quem quer que ela aponte tem que dizer uma verdade ou fazer uma consequência! Vamos lá! Pig! Verdade! Pig, conte pra gente, você tem assistido filmes de porco? O quê? Por que você está sendo tão rude? Ei, a maioria dos membros da sua família não são porcos, só querendo saber se você já viu um filme sobre eles. Kiki, eu vou te matar pra jantar. Dog Day! Consequência! Tudo bem, sua consequência é... dar um beijo francês no catnap. O quê? Sério? Meu jogo, minhas regras! Relaxe, Dog Day! É só um jogo! Vamos lá! Beijo, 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 beijo! Catnap, seu sorrateiro! Isso não é justo! Vamos lá, Kikin! Vamos continuar jogando! Para onde todos foram? Estou começando a pensar nesses gritos! Algo está errado! Quem está aí? Vamos lá! Catnap, ligue a lanterna! Estou procurando por ela! Kikin Hoppy! Onde vocês estão? Oh! Oh, meu Deus! Deus! Quem está pregando peças em nós? Vem aqui! Catnap, é a sua vez! Parabéns, você caiu na consequência! Hã? Ah, é você! Você mexe com meus amigos! Você está com problemas! Dog Day, olhe para seus olhos! Ele está possuído! Deixe-me lidar com isso! Ah, não, não, não! Pare! Todos que se juntaram ao jogo de invocação morrerão! Oh, meu Deus! Olha o que ele fez! Kikin, acorde! Por favor! Funcionou! Meu experimento funcionou! Mãe? Todos! Vocês voltaram à vida! Oh, Catnap, meu pobre amiguinho! É hora do melhor presente de todos! Uma família para o Catnap! Parabéns pra você! Agora só pra velhinha, amigão! É, isso é tão emocionante! Pera, quê? Isso foi uma explosão? Ah, não! Baba! O que tem o Baba? Ele tava fazendo um presente de aniversário pra mim! Será que tudo deu errado? Ai, senhor! Temos que dar uma olhada! Baba, você tá legal? Sem chance! Os túmulos da minha mãe e da minha irmã, eles explodiram!
Babá, é isso que você chama de surpresa? Calma aí, Catnap, eu posso explicar. Funcionou! Meu experimento funcionou! Mãe? Toads, vocês voltaram à vida! Baba, o que você fez? Eles parecem meio esquisitos. Eles são... de verdade? Eu, sinceramente, não faço ideia. Por que eles parecem tão... zumbis? Ah, não! Isso poderia ser... Baba, o que tá acontecendo? Elas parecem meio pálidas, né? Estão no subsolo por muito tempo. Talvez só precisem se ajustar. Vamos checar a saúde delas. Tá bom. Legal, vamos primeiro pra minha enfermaria médica. Tem algo com cheiro de peixe aqui. Temos mesmo que amarrá-las desse jeito. Ah, isso é só um procedimento padrão, ok? Então saia. Tudo bem, vamos descobrir o que deu errado. Oh, cara, isso é ruim. Ah, eu não posso contar isso ao Catnap. Ele parecia estar tão feliz. Baba, minha mãe e irmã estão bem, né? Eu quero que elas participem da minha festa. Não, e se elas matarem todo mundo? Matar todo mundo? Como assim? Elas não são pessoas normais? Elas não são normais, Catnap. Desculpa, eu tenho que confessar. Desde que você encontrou seu pai, você tá mais feliz. Mas às vezes, eu ainda vejo você ficar muito triste quando assiste aqueles vídeos da sua mãe, da Toots. Então, eu resolvi ajudar você a ter uma família completa. Mas o experimento falhou. Seus corpos voltaram, mas suas mentes não voltaram. Elas são basicamente zumbis. Eu sinto muito por ter criado esperanças. Não pode ser! Sua mãe e irmã vão desmoronar nas próximas 24 horas. Devíamos cremá-las para que possam descansar em paz. Não! Elas ainda estão vivas! Mas... A gente só precisa garantir que a mãe e a irmã dele não mordam a gente, né? É aniversário do Catnap. Vamos ajudá-lo a ter um ótimo dia. Meu Deus! Ok, mas... precisamos manter todos seguros. Obrigado! Oh, meu Deus, por que tá demorando tanto? Não temos o dia todo! Pessoal! Estamos aqui! Aí está você! Agora é hora da Kitty Party! Divirtam-se, rapazes! Toots, você quer correr, hein? Eu posso deixar você ganhar dessa vez! Você quer esse pedaço de carne? É, vamos lá, Toots! Me persegue! Bella, lembra daquela vez que relaxamos aqui? Olha como tudo tá diferente! Uhul! Ok, sua vez! Oh, meu Deus! Muitos anos de vida! Feliz aniversário, meus filhos! Ups, desculpa, querida. Tá na hora. Ok, pessoal, saiam! Hora de tirar uma foto da família. Kikin, você tá encarregado das fotos. Tá certo, chefe! Ou não, mas já... eu só tava... Sorria, filho! É uma foto de reunião de família. Ela tem que ficar boa. Você não vai ter outra chance de fazer isso. Claro, pai. 3, 2, 1... Diga X! Todo mundo parece ótimo!
Valeu, Kiki. É perfeito. É, parecemos super felizes. Mãe! Toads! Estamos aqui por você, querida. Você não tem que sofrer sozinha. Mãe! Toads! Mãe! Toads! Adeus! Ser humano deve ser difícil, né? É, mas eles fazem isso por dinheiro. O que aconteceu? Tava interessante. Liga, liga! Sai daí, Hoppy. Eu acho que eu sei o que fazer. Ótimo! Finalmente, Bubba tem algo útil daqueles livros. Ou talvez não. Desculpa, gente. É sério? A vida é tão chata quando não tem nada divertido pra assistir. Talvez tenham ficado sem ideias, então não podem fazer shows. Ok, então. Vamos trazer diversão. Sério? Mal posso esperar. O que tá rolando? Isso tá bem além da minha zona de conforto. Constrangedor. Sai do palco, cara! Tá chato! Hey, hey, hey! Vocês precisam de algo pra entretê-los, né? Tipo uma estrela! Uau! O Kikin é tão legal! Eu tô animada! Esse show é melhor que o do Dog Day! Eu concordo! Talvez o Kikin esteja tentando assumir o lugar do Dog Day. Não, o Kikin é um cara legal, ele nunca faria isso com seus amigos. Você não sabe o que não sabe. Olha só! Quem tá sendo rude aqui? É, Dog Day! Tá dando bobeira, hein? Eu sou um cão, não um galo como você. Vocês estão todos animados, querem correr ou algo assim? Tô estressadinho! Tudo bem, vamos correr. E não chore se perder. O que é que deu nele, hein? Ele é muito competitivo. Parece que você é o perdedor agora! É uma competição de corrida! Trapaceiro, ele tá com medo de perder e fica fazendo isso. Mas o Dog Day trapaceou primeiro. Além disso, Kikin nem concordou em correr com ele. Não. Não quero ouvir nada disso. Hoppy, devolve minha razão. Cara, por que fez isso? Au, isso doeu demais. Pessoal, se acalma. Ok, pessoal. Sempre tem um jeito de resolver tudo. Kikin é tão legal. Ele só tá apenas tentando agradar todo mundo pra poder roubar o lugar do Dog Day mais fácil. Isso é inaceitável. E aí, Dog Day? Vou andar de skate hoje. Quer andar comigo? Deixa eu pensar. Não dá atenção pra ele. Ele só tá planejando mexer com você ou te envergonhar na frente de todo mundo. Vai nessa, cara! É uma chance de aprender alguns truques com ele! Você pode até ajudá-la a voltar pros trilhos! Ok! Vem comigo! Sim! Claro! Legal! Vamos lá! Divirta-se, Dog Day! Anjo, você tá bagunçando tudo! Hoje eu vou mostrar pra você um pouco da minha raiva diabólica! O que tá rolando? Me deixa sair! Você tá mais forte que eu! Você sabe o que dizem. O bem sempre triunfa sobre o mal. Sério!
sério! Isso não é legal! Se isso continuar, o Dog Day vai estar em apuros! Hey! Me deixa sair! Olha, estão no penhasco! Minha nossa, espero que fiquem bem! Esteja pronto para o desafio da sua vida! Meu Deus! Se eu errar agora, eu vou morrer! Relaxa! Lembra do que sempre dizem? O que não mata, engorda. E se você morrer, bem, vai ser uma experiência. E quem é que precisa de experiência quando já tá morto? E além disso, cadê o do mal? Eu quero o conselho dele. Bem, ele te deixou em paz. Esse anjo é muito ousado. Eu tenho que parar isso. Está pronto? Pronto? Pronto! Pare! Em nome do mal, ordeno que deixe o meu Dog Day em paz! Ah! Olha, Dog Day, se você aceitar esse desafio, você vai morrer! Eu posso ver isso chegando! Então, é por isso que você sempre tentou me parar, né? Oh, isso é tão legal! Você tava lá cuidando de mim! Dudu, o que você tá fazendo, Dog Day? Falando contigo assim? Tá bom, agora prende! Eu tô a caminho! Hey, se lembra do que eu te disse? Como líder dos Smiling Critters, eu não vou deixar ele se machucar! Pera, você nem sabe andar de skate! Por aqui, Kiken! Cuidado à frente! Oh, não! Isso é ruim! Isso é ruim! Isso é ruim! Posso ter o primeiro pedaço? Não! Valeu, Catnap! É, você salvou minha vida! Enfim! Cara, essa foi intensa! Pura adrenalina! Vamos outra? Talvez não. Quê? Tá com medinho? Ih, olha! Eu não sei como um cara legal como eu desafiou você! Hã? Oi, pessoal! Oi, oi, oi! Bom dia, pessoal! E aí, cadê a Crafty Corn? Pedi, você contou pra ela sobre a reunião? Bom dia, pessoal! Claro que não! Eu reuni todos aqui porque eu quero fazer uma festa de aniversário surpresa pra ela! Ah, Piggy, você é tão gentil da sua parte! Caramba, você tá certa! A Crafty Corn não faz sempre aquelas festas surpresas incríveis pra gente? Aqui está! Feliz aniversário! Muito obrigado! Feliz aniversário! Oh! Feliz aniversário! Feliz aniversário! Piggy, você devia fazer um dos seus bolos de aniversário deliciosos! E nós cuidamos das decorações! Boa sorte, Piggy! Crafty Corn vai adorar! Claro! Vou preparar os pratos mais saborosos que você já comeu! Ah! Ah, é hora de acordar! Ah, onde tá todo mundo? Ah, verdade! Hoje é meu aniversário! Eles devem estar preparando uma festa lá fora! Ai, ai, ai! Isso é tão emocionante! Bom dia, bichinhos sorridentes! Hã? Só... Catnap? Ei, Catnap! Tenha um bom dia! Hã? Isso é muito estranho! Bom dia, Piggy! Bom dia! Ei, você viu alguém por aí? Eu procurei todo mundo no Playcare, mas é como se eles tivessem sido sequestrados. Sequestrados? Não, do que você tá falando? Eu ouvi dizer que eles foram fazer um piquenique ou alguma coisa assim. Eles foram sem me convidar? É meu aniversário! Ah, deixa disso, garota! Olha pelo lado positivo! Nem eu, o chefe, fui convidado!
Ai, meu Deus! Ah, desculpa, mas eu tô meio ocupada agora. Dá pra você sair? O que você tá fazendo? Sai daqui! Tá bom, tá bom. Puxa vida, até o Pig tá sendo grosso comigo. Hã? Peraí, o carro ainda tá aqui? Isso é estranho, porque se o carro tá aqui, eles estão presos aqui no Playcare. Não tem como eles saírem daqui. Quem sabe o Dog Day tenha sido servido como comida pros outros bichinhos sorridentes. Não, isso é muito horrível. Ou talvez todos estejam planejando uma festa de aniversário pra mim. Algo não tá me cheirando bem. Tomara que valha a pena todo o trabalho. Ai, meu Deus! Quem tá aí? Ninguém. Ah, eu devo ter ouvido mal. Tem alguma coisa que não tá fazendo sentido aqui. Eu tenho que entrar e descobrir. Te peguei em flagrante! Não tem ninguém aqui? Estão brincando de esconde-esconde atrás daquela porta? Aqui vou eu. Que lugar é esse? É tão nojento e assustador e... cheira mal! Por que Pig tem um porão sujo embaixo da sua padaria? Hã? O que é isso? Uau, essa fornada parece perfeita! Tenho que me controlar, mas Dog Day parece tão bom! Eu tenho que comer! A comida não fica boa por muito tempo! Ai, meu Deus, Pig! Eu não sabia que você era esse tipo de porco! Garota intrometida, eu tava tentando ser legal, mas você estragou a festa surpresa. Você conhece as regras? A curiosidade matou o unicórnio. Ah! Ei, espera aí! Miguel, onde te vi esse presunto animal? Alguém me ajuda! Crafticorn, por que você tá correndo? Espera aí! Você é assassinada! Assassinada? Do que você tá falando? Surpresa! Feliz aniversário, Crafticorn! Crafticorn, por que você tava com tanto medo? Eu tava tentando te dizer que eu fiz alguns pratos e que eles se parecem exatamente com todos aqui. Sério? Valeu, Pig! Eu não sabia que frango era tão gostoso! É a melhor comida de todas! Uhul! Ei, alguém comeu o meu! Desculpa, Dog Day. Eu fiquei com tanta fome na cozinha que eu comi o seu. É, prometo que não acontecerá de novo. E aqui está seu bolo, Crafticorn. Claro que não é como aquelas comidas chiques de unicórnio que você vê online. Ah, obrigada. Uau, que chique! Da última vez foi sua mãe, agora é seu pai? Como colocou no cardápio, Pig? Precisam de um trabalho de equipe, né, Dog Day? Eu acabei de atraí-lo da fazenda até o açougue. E Pig fez todo o trabalho de matar. Mas você cozinhou! É! Crafty, tem como ir mais devagar? Ok, Catnap deve estar morrendo de fome. Ok, o que tem nas notícias hoje? Oh, meu Deus! Um cachorro tá perdido! Cara, o que tá rolando? Amigo! Suando e tremendo. Peraí, ele tem raiva? Eu não acho. Ele só enlouqueceu, só isso. Que foi? Você tá bem? Ah, sim. É que eu vi uma coisa triste sobre um cachorro quente. Oh, foi mal. Cachorro perdido. Mas por que você surtou? É porque eu fui um cachorro de rua. Você é um cachorro de rua? Uau, você deve ter um monte de doenças. Conta mais. Então, naquela época eu fiquei preso por causa de alguns experimentos malignos. Então um dia um homem e uma mulher apareceram. Eles abriram o portão e me resgataram. E desde então, eu os chamei de papai e mamãe. Depois disso, eles me tiraram daquele lugar horrível. E me colocaram num playground maravilhoso.
Eu pensei que eu tinha uma família, mas eles me deixaram lá e nunca mais voltaram. Ai, pobre cachorrinho. É, não fica triste. Somos uma família. Não vou te matar no jantar. Valeu, Pig. Para de chorar. Vamos achar seus pais pra você. Achei os pais do... Doguei! Não, é perigoso. Não se preocupa. Tem um herói aqui. Dois heróis. Mas eu... tô com medo. Querido, preciso descobrir por que seus pais te abandonaram. É, vamos, pessoal. Cara, essa floresta é assustadora. E você tava falando pra caramba, né? E aqui estamos, Pop Playtime Factory. Um lugar maravilhoso pros pais abandonarem os filhos. Uma janela? Pessoal, olha só, eu achei um jeito de entrar de fininho. Só que vou precisar de trabalho de equipe. Happy! Piggy! Boba! Kiki! Crafty! Subindo! Cara, esse lugar é bem grande. Não! Tem tanto lugar aqui, por onde é que eu começo? Vamos tentar... Mamãe? Papai? Oh, meu Deus! O que diabos são essas criaturas assustadoras? É assustador! Galera? Deixa a gente ir! Por que você tá trancando crianças? Você vai nos matar? Não, eu não quero morrer assim! Ah, cara! Como eu salvo eles agora? Hã? Mamãe? Papai? Hã? Olha só! Não se preocupem, crianças. Só estou atrás do Dog Day. Quando ele aparecer, vou levá-lo para ver os pais e deixar vocês irem. Esses traidores, eles estão escondendo você de mim. Te sequestraram e tiraram o Dog Day da minha fábrica. Eles merecem isso. E você estará reunido a eles em breve, Dog Day. Papai? Mamãe? Dog Day, estou atrás de você! Corre! Quê? Como eu vou deixar vocês pra trás? Não é hora de você se exibir, cara! É só correr! Não! Não vou embora! Você é minha família! Eu não vou perder outra família! Olha só! Que história comovente! Olha só! Agora vamos explodir esse lugar! Ajuda! Estou chegando! O quê? Como você chegou aqui? Achei que a gente tava frito! Você percebeu que ele ficava dizendo olha só o tempo todo? Ele deve ser um idiota! Mas o Catnap calou ele! Oh, que bom que vocês estão bem!